Staff, prova oral, último exercício que você tem que fazer, número 7, não é tão difícil. Os mais difíceis são 4 e 6. E vamos dar uma olhada aqui, a gente precisa fazer hoje. Es ist Sonntagabend und ihre Freundin Mona hat starke Zahnschmerzen. Sie hat große Angst vor Zahnärzten und vertraut deshalb nur ihrem eigenen Zahnarzt. Mona überlegt, ob sie zum Notdienst gehen oder warten soll, bis ihr Zahnarzt am Montag seine Praxis wieder öffnet. Sagen Sie Mona, wozu Sie ihr raten. Begründen Sie Ihre Meinung. Então, o que você tem que fazer aqui? Domingo à noite, a sua amiga Mona, né? Diálogo informal quer dizer isso, tem a dor de dente muito forte. Ela tem muito medo do dentista, ela só confia no próprio dentista. Ela tá pensando em ir no Notdienst, né? Tipo na emergência, né? A gente tem isso na Alemanha. Ou esperar de segunda-feira. Só como você talvez já tenha percebido, é parecido com o número 5, né? A gente tem uma amiga lá, né? A gente tinha uma amiga, né? A gente já passou, fez essa parada aí. Já tava com dúvida, né? De fazer bacharelado, novo assunto, né? Novo TCC, ou ia continuar com um assunto que ela não gosta de fazer. Naquela época tava escrito Vorteile und Nachteile. Aqui não está escrito mais. Aqui só está escrito aqui, also diga o que você aconselha e justifica a sua opinião. Aqui você vai encontrar nos livros, você vai ter várias maneiras de resolver isso. Eu sempre recomendo para meus alunos de fazer que nem os cinco, né? De usar vantagem, desvantagem, mesma forma, porque é o único jeito lógico de argumentar, de construir um argumento forte. Mas aqui você está um pouquinho mais livre. Se você quiser fazer de outro jeito, tudo bem. Eu vou ensinar agora para você, como eu sempre ensino em aulas particulares. E vamos dar uma olhada, ok? Also, Daniela, ein Nachteil davon, bis Montag zu warten, ist, dass die Zahnschmerzen so stark werden, dass es nicht mehr aushält und sogar operiert werden muss. Denn es kann sich zum Beispiel um eine Wurzelentzündung handeln, wie ich sie mal hatte. Meine Schmerzen hatten damals mittags angefangen. Ich hatte überlegt, zum Zahnarzt zu gehen, hat es dann aber sein lassen. Am nächsten Tag war meine Backe dann so stark geschwollen, dass ich eine Notoperation brauchte, um den Eiter absaugen zu lassen. Wäre ich zum Arzt gegangen, als alles anfing, hätte ich wahrscheinlich nur Antibiotika nehmen müssen. Okay. Então, a vantagem é de esperar segunda-feira é que dor de dente pode ficar tão forte que você não aguenta mais, não aguente mais. E até precise fazer uma cirurgia. Pois poderia ser uma wurzelentzündung, uma inflamação nessa raiz de dente, como eu tinha. Agora, como você está vendo aqui, eu sempre falei nas outras aulas do exemplo, aqui agora eu coloquei um exemplo, porque isso realmente já aconteceu comigo, a história verdadeira que eu falei. Okay? Como eu tinha, né? Uma inflamação na raiz do dente. Minhas dores de dentes começaram mais ou menos no meio-dia. E realmente eu pensei em ir no dentista, mas depois deixei. No próximo dia estava tão inchado que eu tinha que fazer uma cirurgia de emergência para tirar todo esse pus. Se tivesse ido ao médico quando começou, provavelmente ele teria me dado antibiótica. Realmente o dentista falou isso naquela época. Né? Se você tivesse vindo um dia antes, seria mais fácil aqui. E aqui, como você está vendo, funciona de novo aqui. Alegação, uma justificativa. Eu usei do mesmo jeito que eu fiz no 5 e 4, 4 e 5, ou 5 e 4. Mas aqui eu coloquei agora um exemplo. Na prova escrita, vamos fazer isso de qualquer forma. Quando a gente aprende isso na escola, o professor geralmente quer que a gente escreva um exemplo. Como os outros não falei, o tempo é tão curto, né, que você não precisa necessariamente. É bom ter. Eu dei aqui duas vezes, dei aula aqui no YouTube de usar sem exemplo. Agora tem um exemplo aqui para você ver como fazer isso. Porque o exemplo vai fortalecer meu argumento, né? Uma experiência da vida real. Aqui no mais, não tem mais. É realmente aqui coisa que realmente aconteceu comigo. Pode também ser com uma amiga ou qualquer outra coisa, mas tem que ser uma coisa da vida real, que está acontecendo ou já aconteceu.
Okay. Só agora a gente vai falar aqui a desvantagem. Ah, vantagem, desculpa. Aqui a gente tem desvantagem, aqui tem vantagem. Andererseits ist ein Vorteil davon, bis zum Montag zu warten, dass du eine gute Behandlung bekommst. Dadurch ist die Wahrscheinlichkeit, dass Probleme aufgrund der Behandlung bekommst, geringer, weil es heute viele Stümper gibt, die sich Zahnärzte nennen und die oft vieles schlechter machen, anstatt dir zu helfen. Genau das ist nämlich vor meiner Entzündung passiert. Ich musste zum Zahnarzt gehen, weil mir ein Stück vom Zahn abgebrochen war, worauf ihr mir eine Wurzelbehandlung wie ein Metzger verpasst. Ich bin mir sicher, dass sich die Zahnwurzel aufgrund der schlechten Behandlung entzündete. Er hatte die Wurzelbehandlung nicht richtig gemacht, weswegen sich die Bakterien später vermehren konnten. Okay. Otto lado uma vantagem é de esperar segunda-feira que realmente vai ter um tratamento adequado, né? Bom, adequado, um bom tratamento. Então, através disso, com isso, e a probabilidade que você tenha problemas por causa do tratamento é muito menor, porque hoje tem muitos amadores, que eles mesmo chamam de dentista, e frequentemente pioram as coisas que melhorar. É justamente que isso aconteceu comigo. Eu tinha que ir para o dentista porque um pedaço de dente quebrou. Ele fez um tratamento de raiz que nem um açougueiro. Realmente foi assim, era uma mentira. Ok? Eu tenho certeza, also, no meu caso, eu tenho certeza que a raiz de dente se inflamou por causa do tratamento ruim. Né? Se ele tivesse. Ele não fez isso certinho, por isso as bactérias iam conseguir reproduzir depois. Ah, isso é, pelo menos eles me falaram depois que é muito bem que foi isso, ok? Isso também pode acontecer um tratamento melhor, mas enfim. Como você está vendo aqui, não, agora não é tão importante que aconteceu comigo, é importante aqui a argumentação aqui. Alegação, justificativa e aqui um exemplo, ok? Se você quiser, também pode colocar uma conclusão intermediária, ok? Sempre é mais importante, eu vou repetir de novo aqui pela milésima vez, muito ma a mais importante é uma alegação e a justificativa. A justificativa é mais importante de tudo, porque os brasileiros gostam de esquecer isso. Só so, agora de novo vamos ponderar. Meiner Meinung nach überwiegen die Vorteile davon, zum Notdienst zu gehen, die Nachteile. Natürlich besteht die Gefahr, schlecht behandelt zu werden. Aber es ist extrem wichtig herauszufinden, was du hast, weil es sonst echt gefährlich werden kann. Wenn der Notarzt feststellt, dass es nicht so ernst ist, dann warte bis Montag. Geh zu deinem Zahnarzt und lass dich dann da behandeln. Wenn es etwas ernst ist, dann lass dich sofort vom Notarzt behandeln, aber geh am Montag trotzdem noch einmal zu deinem Zahnarzt. So, agora vamos aqui ponderar de novo. Also, ao meu ver, as vantagens, basicamente, sobre pesam as desvantagens. Né? Also, as vantagens de ir agora no, na emergência, no médico de emergência. Claro, tem aquele perigo de ter um tratamento ruim, mas é muito importante descobrir o que você tem, porque realmente poderia ser bem perigoso, como no meu caso. Ok? Se o médico de emergência realmente percebe que não é tão sério, então você espera depois a segunda, vai no seu médico e você faz tratamento lá. Mas se é uma coisa séria, então faça tratamento lá, já diretamente pelo médico de emergência, mas mesmo assim, na segunda-feira você vai, mesmo assim, no seu médico, ok? No seu dentista. Bom, esse agora você resolve o número 7. Como você está vendo, não é tão difícil que o 6 e nem o 4. Mas como você está vendo, tanto no 4, 5, 6 e 7, é coração de argumentar, de usar jeito alemão. Por isso, quando eu preparo alguém para essa prova, faço geralmente assim, eu falo, ok, você lê em casa, você faz parte, escutar em casa, se tiver dúvidas, você faz comigo, geralmente eu faço uma vez essa parte de ouvir, para ter certeza que o aluno não escreve frases completas, porque isso já aconteceu no passado, eu quero evitar isso, porque você escreve na parte de ouvir frases completas, não, as respostas não passar na prova, porque você não tem tempo para concluir isso. Eu faço isso uma vez, geralmente eu faço só quando o aluno quiser, eu também leio textos como ele, mas geralmente as pessoas já têm um nível que conseguem ler textos sozinho e responderem, ok? Eu pratico isso na aula particular, só isso.
Argumentação. Às vezes eu faço um pouquinho, um, dois, três, mas como está vendo bem fácil, uma ligação, depois você fala do seu país e depois você descreve um gráfico. Descreve um gráfico é problemático com umas pessoas, não com todo mundo, mas com algumas pessoas é problemático. Com algumas pessoas também precisa praticar isso bastante. Geralmente quem estuda humanas, para uma ciências exatas é realmente mais tranquilo. Mas mesmo assim, com todo mundo, eu só estudo argumentação. Só faço isso, porque também vou publicar um vídeo, prova escrita, a gente vai fazer a mesma coisa de novo. Basicamente, você junta o que você fez na prova oral e você faz na escrita. Você escreve um gráfico, você argumenta novamente. Como exemplo, com tudo. Ok? Então, gente, pratica isso bastante. Se vocês tiverem contato com alemão, com namorado ou namorada, e eles aprendem isso na escola, você pode perguntar, pode pedir, olha, eu quero que você me explique o Erörterung. Teoricamente, eu deveria saber isso. Behauptung, Begründung, Beispiel, Folgerung. Essa é a parte que eu gostei mais na prova de alemão. Lá eu realmente tirava boas notas nessa parada aí. Eu não era muito fã de literatura, até hoje não sou, honestamente. Principalmente interpretação de texto, porque acho que é uma coisa bem pessoal e um professor não precisa saber que o meu pensamento é sobre um texto, porque eu odiava fazer isso. Nem tirava notas ruins lá, mas eu não gostava de fazer, porque acho que é uma coisa bem pessoal de interpretar esses textos aí. Eu sempre gostava de fazer isso. Esse realmente eu adorei fazer. Argumentar, até hoje eu gosto de fazer isso. É claro, como ariano, tem que argumentar toda hora com todo mundo, porque sempre sou eu que dá certo. Eu sempre tenho a última palavra, então você precisa dessa forma de argumentação. Bom, muito obrigado por assistir. Eu gostaria de avisar ainda que ainda tem vagas para os três cursos online, curso de gramática, que você vai toda a parada aprender aqui, a estrutura que você vai precisar. E nem ensinei essas coisas aqui, a estrutura aqui, porque eu sei. Ponto mais fraco de brasileiros é a estrutura. Okay? Quem se prepara comigo para essa prova, quem me liga e fala, olha, quem me dê aulas particulares, geralmente já tem bom alemão, já sabe falar bem, né? E aí preciso trabalhar justamente nessa estrutura, nessa parte, porque essa parte é realmente sempre horrível, como todo mundo. Não teve nenhum, até agora nenhuma exceção. Nenhuma pessoa que fez isso bem na primeira aula, nenhuma pessoa. Então é realmente muito importante, isso queria ensinar aqui. E também tem coisa de vocabulário, você aprender quentes palavras mais importantes, todos os sentidos, importante, super importante também, e curso de pontuação, isso vamos precisar mais na prova escrita. Aqui, obviamente, coloquei tudo já com vírgula, tudo, né, para você saber como funciona, você já deve ter percebido que é bem diferente em português, ok? Muito obrigado por assistir essa aula, e a gente vai se ver na próxima, ok? Tchau, tchau.